E aí galera, beleza? Seja bem-vindo em mais um vídeo em nosso canal. Galera, no vídeo de hoje estou com esses dois alto-falantes, esse tweetinho e essa caixa que veio de um rapaz que trouxe para nós, da cidade vizinha minha aí. Trouxe pra gente fazer uma caixinha de som modelo trio aqui, tá? Aí eu tinha esses três, né? Esses dois alto-falantes, esse tweetinho também, esse amplificadorzinho aqui, que esse aqui é o receptor Bluetooth, amplificador de áudio 40 watts, tá? Você encontra ele aí em qualquer site aí, por esse nome, tá? Aqui nós temos um interruptor, conector e também um packzinho de bateria aqui, onde a gente vai montar uma caixinha para ele. Se você também deseja, toda a região deseja montar uma caixinha de som aí, é só entrar em contato com a gente aí, a gente vai estar fazendo o quê? Passando a lista para você, vamos ver qual a potência de som que você quer, a gente vai passar a lista e a gente faz com a boa qualidade de som e também tem uma garantia que não vai deixar você na mão. Sobre o pack de bateria, nós também temos pack de bateria, tá? Aí você vai montar sua caixa, vai escolher o pack que você quer, ó. Se é desse tamanho com 9 células, com 6 ou com 3 células. Aqui tem 12 volts e meio e tem 7.2 amperes. Aí vai do seu gosto, beleza? Então, vamos correr pro vídeo e vamos montar essa caixinha aqui para ele rápido, porque hoje à tarde ele vai vir buscar ela, beleza? Se você ainda não foi inscrito, se inscreva, deixa seu like, compartilha, ativa o sininho de notificações com as palavras todas, para quando a gente postar novos vídeos, cair diretamente para vocês, beleza? Vamos lá o vídeo.